Outra prisão pelo mesmo tipo de crime aconteceu em Governador Valadares. Segundo a PM, é o suspeito de matar Sebastião Cardoso Júnior, de 48 anos. O crime foi no bairro Turmalina. A vítima foi morta a golpes de faca e garrafadas, supostamente após um desentendimento. Com uma lanterna, o perito da Polícia Civil acompanha o rastro de sangue deixado pela vítima. Moradores da rua Padre Floriano Jude não quiseram falar sobre o assunto. Sebastião Cardoso Júnior, de 48 anos, foi morto com três perfurações de faca que atingiram o abdômen, a axila e a clavícula. A perícia identificou no corpo de Sebastião lesões na face, no maxilar, no nariz e na testa. O suspeito de cometer o homicídio foi encontrado a 100 metros do local do crime. Segundo a polícia, ele tentava se limpar das marcas de sangue. Foram recolhidas amostras de DNA nas roupas e no banheiro da casa. Mesmo assim, o homem negou ter matado Sebastião. Localizamos o suspeito e identificamos que no corpo dele havia marcas de sangue como também no interior da residência da residência onde ele foi encontrado tinha marcas pequenas marcas de sangue gotejamentos de sangue é, espalhado pela casa acionamos a perícia da Polícia Civil que compareceu rapidamente ao local que estava isolado eles estão ainda realizando né o o trabalho de perícia um, um trabalho minucioso colheita de material genético é, pela residência e Seguimos agora com o suspeito preso, é, iremos apresentar ele ao delegado de plantão para as demais providências. A suspeita é de que os dois estavam juntos comemorando o domingo de carnaval. Um desentendimento entre autor e vítima pode ter resultado no assassinato. A princípio é, foi alguma desavença pessoal deles aqui, uma vez que eles estavam todos reunidos é, tomando cerveja aí, comemorando né, o carnaval, todos juntos aqui na residência do, do suspeito. Uma faca foi apreendida e estilhaços de garrafa recolhidos. O corpo foi encaminhado para o IML, Instituto Médico Legal de Governador Valadares. Todos os dois possuem passagem é, pela polícia: o porte legal, receptação, uso e consumo.